uma participação assim muito expressiva, né? Tinham 10 mil pessoas ali. Só de quando a gente olha as imagens, principalmente as imagens aéreas, dá para ver o quão lotado o local estava. E assim, a gente sabe que não eram pessoas somente aqui de Porangatu, demonstrando que a Mostra Tempo, ela mobiliza toda a região norte, mobiliza tanto as pessoas vindo assistir os espetáculos aqui, quanto até em geração de emprego, direto, indireto, geração de renda também. Então é algo que mobiliza a região toda, demonstrando a importância que é de sair ali da região metropolitana de Goiânia em si, e explorando todas as regiões do estado. Isso é a democratização de acesso. Já pensando nas melhorias, pensando na importância da arte para a gente se conectar com o mundo. A arte transcende o tempo, então esperem aí por muitas e muitas novidades. Então, já são 18 edições da Mostra Nacional de Teatro aqui em Porangatu. E essa parceria com o estado, cada dia vem se fortalecendo ainda mais, trazendo mega estrutura e principalmente esse ano, né, que está iniciando com a encenação da Paixão, Morte e Ressurreição de Cristo, uma encenação que é feita com os atores locais e essa estrutura magnífica que está impressionante, né, desse ano. A encenação da Paixão de Cristo, ela acontece há 38 anos. E há muito tempo, nós da família, que já encenamos há vários anos, nós temos participantes que estão há mais de décadas, outros que passou de geração para geração, que o pai ou a mãe, o tio fazia e agora ele que faz. Então a gente sempre ansiou em ter esse projeto, essa encenação, que é tradição aqui na nossa cidade, na região do norte do estado, dentro do calendário do estado de Goiás. E em diálogo com a Secretaria de Cultura do Estado, a secretária Yara abraçou essa ideia, esse sonho daqui de Porangatu de incluir dentro do tempo, abrindo a programação do tempo. Vale ressaltar que quando o tempo foi construído para vir acontecer em Porangatu, ele veio justamente por causa das forças relacionadas a artes cênicas que Porangatu tinha decorrente da encenação da Paixão de Cristo. É isso, olha que delícia a gente estar aqui na encenação da Paixão de Cristo em Porangatu, essa cidade que a gente vem todo ano para fazer o tempo. E estamos aqui, ó, com essa cena linda de viver na prainha, né? Palco aberto e a gente podendo participar. Então, o governo dessa vez, junto com a prefeitura, depois de um hiato, né, que teve aí a pandemia, né, teve aí os processos que não teve uma grande encenação como essa. E ela é big mesmo. Então, veio o governo do estado de Goiás, através da Secretaria de Estado da Cultura, junto com a co-realização da UFG. Então, nós estamos todos aqui com a prefeitura, que fez questão da gente estar unido e fazer essa grande encenação. A gente inicia o tempo com esse super espetáculo. São mais de 40, 50 atores em cena, né, contando essa história emocionante, linda de Jesus. A novidade é porque a gente trouxe aí o cenário que é projetado, né? A gente está com o VJ, que é o Paulinho Pessoa, a gente está com o Sérgio Galvão, que é um super iluminador, o Dalto no som. Então a gente está com essa estrutura toda linda de viver. Vocês podem ver aí como é que está montado. Oi, gente, eu sou Paulinho Pessoa, estou muito feliz de estar aqui no Tempo esse ano. Depois de alguns anos que eu não venho, estou desde a criação trabalhando como ator, trabalhando como diretor de arte, trabalhei com produção aqui muito tempo, com credenciamento, com tudo. E agora voltar aqui é uma felicidade muito grande, porque eu estou fazendo a Paixão de Cristo, que é um tipo de espetáculo que eu amo fazer, e faço a direção de arte desse espetáculo. Esse ano a Paixão de Cristo está sendo um marco aqui para eles, porque a gente está usando muita cenografia virtual com base em inteligência artificial também. A maioria dos cenários que eu criei são todos relacionados ao local, aos locais. Tem todo um estudo aos locais onde Jesus andou, nasceu. E usando a inteligência artificial, eu consigo transformar esses cenários de uma forma mais lúdica para palco. Olá, eu me chamo Victor Gabriel, sou ator estreante, estou participando hoje da encenação da Paixão de Cristo, que está incluído dentro da Mostra Nacional de Teatro de Porangatu, o Tempo, né? E para mim está sendo uma coisa muito gratificante e muito emocionante também, né? É a minha primeira vez atuando, né? Ali fazendo a parte do povo e também dos discípulos que acompanham Jesus. Eu não posso deixar de frisar
a importância que a Secult teve para o espetáculo desse ano. Nós, como já foi dito, nós abrimos o templo. E nós nunca tivemos um espetáculo com essa grandiosidade. Nunca tivemos. É a primeira vez. Eu estou realmente encantada e agradecida. Essas imagens de LED, tanta gente trabalhando, tanto som para nos ajudar, para nos auxiliar. Isso a gente nunca teve. Gratidão. Eu não poderia jamais esquecer, porque algo tão grandioso e só foi tão lindo como está acontecendo, porque vocês nos abraçaram. Nos abracem mais! Para mim é sempre um privilégio assistir essa peça com atores tão... É bacana demais, é muito emocionante. Eu me emocionei de verdade, sabendo o que aconteceu. Não é uma história contada, é uma história real que se passou há mais de 2000 anos atrás. E eu me arrepiei, eu me emocionei muito em ver assim, de pertinho o sofrimento de Cristo. E eu sei que a cidade toda fica impactada com um evento tão grande como esse. É realmente emocionante. A preparação do espetáculo da Via Sacra, ele é muito complicado, no sentido assim, porque todos nós trabalhamos, não tem muito tempo, e ele exige um tempo muito grande que envolve várias pessoas. Mas a gente dedica um pouco desse tempo com os ensaios durante a noite, mais finais de semana, e aí a gente vai fazendo a junção. E nós já temos, assim, no nosso psicológico, nós falamos que toda vez que a gente começa a montar um espetáculo da Via Sacra, é um espetáculo diferente, mas no final tudo dá certo, porque nós fazemos com amor. A gente já tem que pensar no novo roteiro, porque eu sempre falo o seguinte, que a história não muda, mas a gente sempre tem que contar de uma maneira diferente, né? Porque assim, nosso público é fiel, ele sempre vem, então a gente sempre procura contar de uma forma diferente para agradar o público também, né? Então assim, a preparação vem de 3 meses antes da encenação. A própria comunidade, né? Eles procuram a gente aí, quando vai começar os ensaios da Via Sacra, né? Afinal, são 38 anos de história que a Paixão de Cristo acontece aqui em Porangatu. Então assim, é uma preparação árdua, cansativa. E em falar também que a comunidade abraça o projeto, eles se doam, né? Eles saem das suas casas. O tempo não pode parar, por quê, gente? Porque o tempo é o que fortalece as artes do nosso estado, aqui da região, e o tempo ele tem que continuar, mais um, mais dois, mais três, e quem sabe daqui uns dias a gente tem um pedacinho do tempo em cada cidade daqui da região. Vamos sonhar, uma hora dá certo. Eu quero deixar um agradecimento ao governador Ronaldo Caiado por ter investindo cada vez mais na cultura do nosso estado. Agradecimento também à Secult, né, por estar proporcionando mais uma vez o tempo e dessa vez com a encenação da Paixão de Cristo incluído dentro da programação. E também agradecimento à Prefeitura de Porangatu por todo ano sempre estar proporcionando esse momento, né, sempre estar renovando essa cultura e tradição da nossa cidade. A Secretaria de Cultura em especial a Daiane Ceci, que é a nossa secretária. O templo é um festival muito importante, não pode parar, porque através do templo ele incentiva muitas pessoas a ir em busca da cultura. E é uma oportunidade que os atores, principalmente, né, do interior, têm para que estão conhecendo uma cultura e assim eles vão apaixonando, vai fazendo as oficinas e eles despertam nele essa vontade de ser artista, de ser ator. Então o templo ele tem que continuar, porque através do templo é que saiu vários atores e que tem atores já renomados com essa construção das oficinas e da Mostra Nacional de Teatro em Porangatu. Nós, quanto artistas locais porangatuenses, só temos que agradecer essa parceria, né, entre o Prefeitura, o Governo do Estado, RTVE, UFG, Secult, né, uma parceria que deu certo. Com essa dimensão de estrutura, nunca tinha tido antes, né? Então, isso os nossos atores merecem, né? É uma galera que está aí ralando, se dedicando, então, assim, eles foram tratados como merecem, né? Como verdadeiros atores. Que o tempo, ele continua, porque através do tempo, que passa o tempo e renova o tempo e sempre há novos tempos.